galera do Bronze D6, mais um vídeo aqui pra vocês. E hoje eu decidi trazer o macaco morteiro, o paragon dele, na verdade. Então já deixa o like aí, inscreva-se no canal, que isso é muito importante, beleza? Galera, gostaria de apresentar pra vocês o UniTV. E pra quem não conhece, gente, o UniTV, ele contém mais de 500 canais ao vivo em UHD 4K. Para filmes, séries, desenho animado, animes, esportes, notícias, etc. E como assisto muito anime, eu realmente preciso de um aplicativo bom para estar assistindo tudo que vocês imaginar de anime aí, né? Lançamento. Então aproveitem agora, gente. Baixem na descrição o UniTV. E não está disponível apenas para celular Android, mas também para as TVs. Então não perca tempo, galera. Corre agora aí na descrição e baixem o UniTV. Como é algo, gente, é um macaco aqui que eu não uso muito no Blooms, eu decidi trazer ele porque eu acho que vai ser interessante. E eu tenho um paragon, gente, de todos os militares e todos os primários. Então comenta aí agora pra mim saber qual paragon vocês querem ver no próximo vídeo que eu vou trazer. Sei lá, do macaco do Cosmo Taxinha, do macaco na torre do canhão aqui... Tanto faz, o militar aqui, o helicóptero, o atirador, o paragon, não sei, é vocês que decidem aí, tá bom? Então vamos começar colocando aqui, gente, o morteiro nessa posição. E daí vou colocar o tiro dele, disparo bem nesse local aqui, já que vai passar aqui, vai dar a volta e vai vir pra cá de novo. E daí ele vai tirar proveito dessa situação. Isso vai ser interessante, não é mesmo? Então bora lá, vamos dar início aqui, ó, pra ver no que vai dar esse paragon. Ele custa em torno de... 594 mil, ou seja, é bem poderoso pelo visto, né? Eu fiz um teste com ele e ele consegue destruir, gente, 1000 badges da rodada 3, assim, ó. Que nem agora, por exemplo, 1000 badges ele consegue destruir facilmente. Vamos ver se ele consegue chegar até uma rodada bem alta ou algo parecido com isso. Ó, como tá passando algum ali, ó, vou mudar aqui a rota. Não vai adiantar de nada praticamente. É melhor deixar do jeito que tá ali mesmo, ó. Vamos deixar ali mesmo, deixar eles passarem de boa. Acelerar um pouquinho porque tá meio lento, parece. É, vou deixar ali mesmo, ó. Parece que ele muda um pouquinho a direção, mas tá de boa. Bom, vou colocar agora a opção do fogo pra facilitar um pouquinho mais também, ó. E tem que aumentar a velocidade, já que senão isso aqui vai ficar meio complicado pra mim. Ó, pronto, aumentei a velocidade. E agora sim eu vou começar o farm, né? Que a fazenda vai ser algo muito importante pra mim estar utilizando durante o jogo. Beleza? Vamos lá pegar o fazendeiro, né? Que sem fazenda, sem fazendeiro, não é uma fazenda, pô. Aí tá de brincadeira com a minha cara. Não é possível uma coisa dessa. Ó, eu acho que eu vou colocar outro morteiro logo. Que vai ser do upgrade da linha de cima, que a explosão vai ser maior. Na minha opinião, acho que eu deveria fazer isso. Ou não? Ou será que eu tô realmente errado em relação a isso? Não sei, eu acho que tenho que colocar outro porque tá ficando um pouquinho mais difícil ali já. A fazenda eu posso ir com o tempo, aprimorando ela e tal, né? Então ele eu coloco bem aqui no meio, assim, ó, esse daqui. Porque a explosão dele vai ser muito grande no mapa. Ó, pronto, a explosão dele é muito grande. Então, mesmo que algum passe aqui vai dar volta, ele já vai estar por cima disso. É uma boa, é uma boa. Eu tô certo, fala aí que eu tô certo agora. Vamos pegar então outra fazenda. Esse aqui vai render banana, cara. Vai render banana e agora. Vocês querem uma fazenda dessa daqui, ó? Na vida real seria bom, hein? Dá tanto dinheiro, cara. Olha isso. Vamos fazer esse upgrade aqui. É o upgrade da fazenda de cima. E só esperar o money cair na conta, cara. Eu virei coach de Blooms. Tem que respeitar. Vamos fazer investimento, galera. Ó, tem que investir na bolsa aqui, ó. Das bananas aqui, ó. Nesse galho aqui subir. É brincadeira, o cara dá de virar um coach de Blooms. Tenho 7 mil de money, já dá pra gastar, hein? Dá pra gastar um pouquinho, mas eu vou fazer aqui, ó, investimento aqui, né? Claramente, eu não posso vacilar. Oh, deu ruim! Nossa, eu fui burro demais, vacilei muito. Calma aí, gente, que eu tô fazendo cagada. Eu acho que nada vai fazer eles explodir, né, ali, provavelmente, não sei. Mas, ó, eu acho que da linha do meio que explodem os balão preto, será? Ou não? Agora eu fiquei em choque. Eu não sei bem qual que vai destruir o balão preto, mas eu vou deixar aqui, gente, ó. Ó, uma fazenda. E agora? A fazenda não cabe ali. Aqui cabe. Boa, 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 boa. Pronto. Eu vou fazer upgrade de 8 mil. Ó, destrói, destrói. Tá de boa.
Ué, ah, esse aqui tá lá na frente, mas ele destrói mesmo assim os balões black, então eu tô tranquilo. Que susto, cara, quase perdi o jogo à toa. Do nada, gelei o coração, cara. Ó, vamos colocar aqui então a fazenda, outra fazendinha aqui escondida aqui em cima, ó. O que é isso? Que barulho foi esse? Ah, tá, um balão dourado ali que dá dinheiro de macaco. Então, vamos só colocar outro fazendeiro aqui em cima, pronto. E eu acho que de fazenda já tá bom já, hein? Dá pra ir durante o jogo aí, eu vou vendo o que dá pra fazer. Por exemplo, esse daqui eu posso fazer esse upgrade dele, ó, pronto. Nada vai passar nesse exato momento, a destruição tá garantida. Esses balões mais pretos ali era o problema, agora não é mais. Não deixou de ser a fraqueza deles em si, né? E agora só preciso fazer o quê? Não sei. Esperar. Tá aí algo bem diferenciado, né? Morteiro Paragon. Do nada. Do nada eu decidi trazer isso. Eu acho que ele fica bem apelativo, porque ele segura os Moab. Ele dá meio que uma travada neles. Não precisa dessa habilidade pra fazer isso. Essa habilidade aqui, gente, ela no máximo, ela explode no mapa inteiro. Então já é bem poderoso. Mas dá pra deixar mais poderoso ainda. Esse daqui é o mapa, é uma explosão gigantesca pra todo lado. Então pra eles ficarem melhor pra pegar qualquer coisa, eu vou fazer esse upgrade logo. E aí qualquer um vai ser destruído por eles aqui. GG demais. E ó, vamos fazer agora esse daqui, ó, pra pegar Moab. Que também é um problema, Moab. Eu não posso, né, vacilar pra não dar ruim. Daí ele vai conseguir arrancar mais coisas. Na verdade o fogo dele, aqui ó, esse aqui, o fogo dele vai destruir até Moab. E agora, hein? Será que eu faço isso? Será que eu espero? Não vou esperar, não. Vou fazer logo a fazenda ali ficar no máximo que dá. Que vai ser mais interessante. Outro dourado, ó. Ele não destrói fácil, não, hein? O bicho é brabo, ó. Olha aí, peguei! Ah, sem querer, do nada. Peguei sem querer o negócio, cara. Que isso? Essa explosão tá gigante mesmo, hein? Pegou o balão aqui. Olha isso. Tá pegando daqui, cara. Que absurdo. É absurdo. Pra esperar um pouquinho, acho que a primeira upgrade que eu queria fazer, gente, vai ser... É do Moab aqui, que deu ruim. No, quase. Já vou fazer logo isso aqui, gente. Que isso, cara, quase passa. Não vai ter, eu vou fazer logo. Senão vai dar ruim, certeza. É, já aproveitei. Agora tem um fogo aqui, ó, pra segurar os Moabs que passarem. Tá bom demais. E daí eu vou pular uma rodada, duas rodadas. Já posso pular a rodada até. Ó, vai ser destruído, hein. Vou pegar de novo. Ih, pega não, esse não pegou não. Teve nem como. Nem lógico isso aí teve, cara. Vou fazer esse daqui. Eu ia fazer upgrade logo na fazenda, mas eu resolvi esperar um pouquinho. Fazenda pode esperar mais um tantinho. E agora sim, ó. Tá aparecendo o upgrade do Paragon. E daí, ó. Super Power Monkey? Isso é uma pergunta. Então, é chama, é fogo, é pra todo lado, explosão. Vai destruir tudo quanto é Moab. Vai ser fácil demais os Moabzão aí, que era o meu maior problema até o momento. E agora vai vir o BFB, hein? Nossa! Tô até vendo que ele vai querer passar aqui de qualquer jeito. É, realmente, eu tô na dúvida não. Eu tenho quase certeza que ele vai querer passar o BFB aí com facilidade ainda. Eu tenho que tomar cuidado com isso. Vamos ver. Eu não vou nem usar a habilidade aqui ainda. A habilidade vai me garantir segurar Moab. Caso ele passar, eu uso essa habilidade. Mas por enquanto eu vou deixar, do jeito que tá aí mesmo. Bora, amigos. Vamos. Bora, vai vir logo o balão, não? Sério? Eu achei que era uma rodada 50, gente. Aí, ó, veio o Moab normal, não aguentou. Ele foi travado ali, vocês viram, né? Ali sendo... nem sei como que chama aquilo ali. Travou ele, parou ele ali. Stunou, eu acho, sei lá como que é. Eu vou pular uma rodada, outra rodada. Ó, mais uma rodada, duas rodadas. Tô pulado no total. E os Moab azul tá fraco. Eu acho que é na 60 que chega. Aí, ela não chegou já chegou. Vamos ver aí o BFB, ó. Ih, tá fácil. Tá fácil. Só três, hein? Só três tá fazendo isso, gente. Eu já vou fazer logo esse Paragon pra ver, pra eu pular várias rodadas de uma vez. Eu vou esperar mais um pouquinho. Vou fazer a fazenda aqui só pra render o dinheiro mais rápido ainda, ó. Olha, eu vou fazer logo. Tô sem paciência já. Mais um aqui. Bora, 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 bora. Pronto. Vendi esse aqui, vou deixar lá. Já era. Olha esse absurdo. Agora imagina aí se eu usasse o modo hacker deles assim, ó. Apertar F1. E eu poder utilizar essas paradas aqui, ó. Range infinito. É, velocidade eu posso diminuir aqui ainda mais, ó. Pra ficar mais rápido. A velocidade aqui aumentando, gente, ó. Olha isso.
Tá travado. Oh, ele fica bem apelativo, hein? Ele fica muito apelativo com esse modo hacker aí. Só que o vídeo de hoje não é trazendo isso nele, não. Então não adianta eu usar isso daí pra apelar demais. Eu quero ver o Paragon em si fazendo estrago sozinho. Essa é a minha ideia. Opa, será que passa? E passou fácil. O dourado ali, queria levar ele como coleção e não deu. Bom, vamos carregar um pouquinho. Eita. Vamos pegar um pouquinho de vida extra aqui pra mim. Desse jeito, ó. Pronto, um pouquinho de vida extra. E já era. Virou a van do nada ali, ó. Cheio de banana lá dentro, lá, ó. Meu Deus, mano. Agora é só esperar. Eu não vou esperar nada. Eu vou pular a rodada logo pra ver o caos. Pra ver a destruição, ó. Eu quero ver dinheiro logo aqui, ó. Pra me fazer logo esse Paragon. No máximo ainda, viu? Sem dó. No 100 de degree. Coloquei no 100 logo pra economizar tempo e dinheiro, ó. A velocidade disso. 100 tá no modo speed aqui, ó. Modo velocidade dupla. E olha aí. Bom, eu acho que tá fácil. Então vou colocar bem aqui. Pra que ele pegue o mapa inteiro, né? De certeza. Eu vou pular algumas rodadas só pra garantir que eu vou ver logo a destruição. Tá muito fácil. Tá muito fácil. Que isso. Não vai passar. Desista, jogo. Não vai passar de jeito nenhum. Cadê o Bad? Eu quero o Bad. Cadê ele? Nada ainda? Sério? Ué, cadê esse Bad que não chegou ainda? Já era pra ter chegado. Aí chegou. Finalmente, Bad. Ih, sumiu. Foi muito rápido. Fez nem sentido. Eita, que é aquilo ali que ela... Ah, que eu peguei o balão, entendi. Ó, passou da rodada 120, já é muito forte o Paragon. Sozinho, tá? Ele no 100% aqui de degree. Vamos ver agora. Eu vou pular alguns rodadas aqui pra ver se fica difícil, porque tá muito easy. Tá no modo fácil esse jogo aqui, olha isso. Logo, logo eu tô... Não, tá passando, gente, deu ruim. É bem assim mesmo. Mas tá de boa, gente, já tá fácil, fácil. Tem nem como dizer que isso aqui tá difícil. De forma alguma. Pula mais rodadas. É, já tá longe demais e nada ainda, ó. Que absurdo, eles não aguentam uma pancada quase, gente. Olha, ele para do nada. Ele para, mas volta a atirar e o DDT é pego no caminho. O DDT chega até aqui na frente, ó. Vocês viram? Quando ele para de atirar do nada. Rodada 130. Se passar 150 agora, ó. Eu vou considerar de verdade muito forte. Ixi, tá fácil. Ainda tá fácil, gente. Não, eu realmente esperava menos dele. Tá muito mais brabo do que imaginei. Tá louco. Tá tendo bem chance. Eu queria uma dificuldade a mais, mas passou da rodada 150 já. 200, chegar na 200 aí sim, eu vou considerar ele muito bom. Muito bom, Paragon, excelente. Lembrando que eu nem falei aqui no começo que esse aqui é mod. Pra quem é novo aqui no canal, isso aí é mod. Não chegou o novo Paragon do próprio jogo em si. Eu coloquei o mod aí. Ativei o mod. Os malucos lá fez o mod e eu coloquei ele aqui. É assim que funciona. Então vou pular algumas rodadas pra ver se eu chego pelo menos na 200 logo. Quero chegar logo na 200. Ó, começou a ficar difícil, hein. Chegou aqui na frente. Eita, quase passo o DDT. Tá difícil já, galera. Não, não, tô brincando, tá não. Tá tranquilo. Tá bem tranquilo, ó. Ih, olha lá, quer passar, não passa não, desista. Vai, me diz que chegou pelo menos na 180. Ih, 179. Meu Deus, já tá difícil assim na 179, sério? Vou pular uma rodada. Vou pular 20 rodadas, ó. Ó, pulei uma agora. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Coloquei na rodada 20 já, gente. 20 rodadas pulei, na verdade. Agora chegou no 200. Se ele não perder agora, ele não perde mais. Ah, e lembrando, gente, rodada 200 já de uma vez só. Não é rodada 200 agora. É de uma vez. Ela tá vindo logo de uma vez tudo aí, ó. E segurou. Segurou, confio. Aí, ó. Segurou, passou da 200. 201. Ah, tá de brincadeira. O bicho é brabo. Começou a ficar um pouquinho mais difícil já aí, ó. O Bad, ele não é stunado. Ele não fica lento ali, né? Ele não fica nocauteado. Ele ainda consegue se mover, então ele é um problema e gigantesco ainda, né? Que ele é grande. É gigante o problema. Dá pra eu manter mais um pouco assim. Dá pra ficar de boa. Dá pra relaxar, se brincar, se duvidar.
Isso aqui tá sinistro. E fora, gente, tem vários paragons pra me trazer ainda, hein? Ó, o arma de dardos aqui, ó, vermelhão. Eu já trouxe ele muito tempo atrás no canal, mas como eles voltaram à ativa de novo, vale a pena eu trazer ele novamente aí, hein? Certeza. Aí tem também do cola. Do cola é interessante. Não, calma aí que eu fiz cagada, eu cliquei ali. Ó, do cola ele é interessante, ó. O do canhão aqui, então. Olha isso aqui, roxo aqui, cara. Que bizarro. Daí o do bumerangue aqui, ó. Ele já tem no jogo, então não mudou nada. Mas atirador também, deixa eu ver aqui, ó. Atirador, ele tá de elite mesmo, em 700. Ele é muito caro. Ele deve ser, tipo, muito poderoso. Vai passar? Não, não passou não ainda, hein? Tá mantendo. Eu vou pular pelo menos umas 5 rodadas aqui, ó. Pulei. Pra ver o estrago de uma vez por todas. E agora eu perco, gente. Agora eu perdi o jogo. Agora eu perdi. Perdi não. O bicho tá brabo. Que isso? Rodada 215 já. Vou pular umas 10 aqui. Pulei umas 10, eu acho, aí. É, foi rodada demais, pra caramba. Acredito que ainda vai segurar. Ainda segura, ó. Vai segurar ainda, ó. Ó, falei. Falei, não vai não. Vai passar não. Desista, desista. Ih, passou. É isso, então. Ele chegou na rodada 223 ainda. Se eu apertar pra continuar a rodada 223 sozinho, sem pular rodada nenhuma, será que ele segura mesmo assim? Vamos ver. Ó, quando ele para de atirar, o DDT ele passa voado. Esse é o problema. Ó, mas rodada 223 ele passa tranquilo. Ele ainda consegue. É porque eu pulei muitas rodadas de uma vez. Vamos ver ele de novo aqui, ó. Agora eu perdi de novo, ó. Não, perdi ainda não. É que eu pulei muita rodada mesmo. Exagerei um pouquinho do ponto. Eu realmente exagerei. Eu pulei mais 3 rodadas pra ver. Não, gente, eu já ia parar o vídeo aqui já, mas eu fiquei curioso. Agora eu perdi. Agora o DDT... Ih, passou não. Nossa, o DDT tá sumindo instantaneamente. Bom, vamos pular mais algumas rodadas então. Eu tava realmente enganado em relação a ele. Ele consegue fazer mais do que isso. Agora perdeu. Agora vai passar o DDT voado aqui, ó. Quer ver? Aí, nossa, passou cerâmica ali, mas segurou. O DDT passou. Aí, agora passou mesmo, ó. 231. Eu acho que ainda 231 ele ainda conseguiria peitar. Mas o vídeo foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Tamo junto, até a próxima e falou. Se vocês quiserem um vídeo onde eu trago esses paragons aí versus um boss, eu vou trazer pra vocês. Fui!